Welcome to Fox Studios. Here we are with Didi. We're about to go down. Look at me, look like a champ. Fox Sports right here. That's no good, bro. He actually hired me so he can look better. Watch us on Fox Sports. Bogan Bulusada, the next star, shining bright in Sydney. So Didi, JP, thank you for joining me. I want to start with your transition to coming to Australia and you being here and you living here. What's the adjustment been like for you? Tem sido uma transição boa. No começo eu fiquei um pouco ansioso por vir para a Austrália. Eu não sabia muita coisa aqui ainda da Austrália, mas depois que eu soube que eu ia jogar aqui no Sydney Kings, eu comecei a procurar um pouco mais sobre o país. I think he has been liking a lot. What's the biggest surprise been about being here? What's the one thing that you didn't expect that you ended up experiencing? Essa pergunta é difícil para mim. It's a hard question for him. Acho que não teve nenhuma surpresa. Acho que eu vim para cá. Antes de eu vir para cá, eu pesquisei sobre a cidade, li um pouco, então acho que não tinha nenhuma surpresa. What's the one thing you miss most about living in Brazil and being in Brazil? Eu mais sinto saudade? Yeah. A comida. Food. Food? Yeah. What's one thing that you can get in Brazil that you can't find here? Acho que o feijão. O feijão é bem diferente aqui. Oh, finding the right beans is quite hard. E as praias daqui é melhor que do Brasil, então. I'm scared to say that, but he said going to the beach here is better than going to the beach in Brazil. I'm not fond of that, but it's right. How is your English coming along? Obviously, you got here, you couldn't speak any, but where are you at right now? Como seu inglês está? Sim, entendi. Oh, you got that. He got that, so. É assim, tá indo bem, tem minha namorada agora me ajudando. It's going quite good, I have a girlfriend, and she's Aussie, so. Tem o JP também, às vezes ele fala inglês comigo. Have e quando JP helps me with English as well. Eu tento falar inglês com ele, eu erro alguma coisa, ele me corrige, então tô indo bem aqui, em 3 meses na Austrália. You have a girlfriend, how do you guys communicate? Does she speak Portuguese at all? No, speaking English. Just English. I love it. So literally, how much has that helped you as far as, you know, you being accustomed to Australia and you not feeling like an outsider here? Yeah. Quanto ela me ajuda, né? Yeah. Aqui na Austrália. Ela me ajuda em tudo. Desde a conversação com ela, ela também me corrige. Então, fico feliz por ter ela aqui do meu lado. E tudo que eu preciso aqui na Austrália, ela me ajuda, então estou bem feliz com isso. So when it comes to playing basketball, how tough was the language barrier to overcome when you first got here and started playing? Eu acho que não atrapalhou muito, porque algumas palavras em inglês também a gente usa no Brasil, no basquete, então foi bem tranquilo. Não teve barreira do inglês para jogar o basquete. Palavras novas que eu estou aprendendo aqui, que no Brasil eu não sabia o que era. So when it comes to joining the Kings and joining this team, you know, how helpful was Will Weaver in helping you incorporate and being part of this group? Yeah, o Will teve uma grande importância para mim. Primeiro eu conheci ele na Summer League quando eu estava jogando pelo Pelicans. Então foi gratificante conhecer ele lá. E ele vem me ajudando ao decorrer da temporada com o inglês. No que eu preciso, ele já até mudou algumas palavras do inglês para português. Para me ajudar dentro de jogo, então estou bem feliz com isso. You have a lot of veterans on your team as well, from Andrew Bogut, Casper Ware, Brad Newley, Kevin Lish. There's a lot of them. You know, which one has really sort of taken you under his wing and helped you the most in your time here so far? Os veteranos têm me ajudado é o Bogut e o Kevin Lish. São os dois que mais falam comigo. Na meu primeiro contato com todo mundo do time. O Kevin Lish foi o cara que veio conversar comigo, porque ele sabia um pouquinho de espanhol, então também sei um pouco. Então foi o cara que mais me ajudou na equipe. Oh, back to back threes. Robinson has changed things, but now they get the same back at the other end. Zada with 8 points in the opening turn. Walks his way through again for another two. What a talent. Can't go great spot. Lazada can put that one down. Oh, so let's talk about the NBL as a competition a little bit. You know, what have you made overall of the competition and, you know, how tough it is relative to the levels that you've played at in Brazil? Bom, acho que aqui é mais parecido com a NBA.
que é mais físico, o jogo é mais rápido e você tem que ter um pouco mais de mentalidade também. Mas a maior diferença do jogo do Brasil e o jogo aqui na Austrália é a velocidade e o físico. When you first stepped on the court in the NBL, what was the thing that you noticed was the biggest adjustment you had to make? O maior ajuste foi o meu físico. Meu físico já era bom antes, mas quando pisei o primeiro jogo na liga, acho que eu pensei que eu tenho que melhorar mais o meu físico, ser um pouco mais rápido, porque se eu quiser jogar na NBA, eu tenho que melhorar essas coisas no meu jogo. What's the big takeaway from your time in Australia? What's like the one thing that you'll take away and you've learned and you always remember about this experience being down here? Acho que a principal lição é lidar com as coisas aqui, né? Que é um país diferente e a cultura é completamente outra. Então acho que isso vem me ajudando bastante na minha mentalidade. Então a maior lição é, acho que eu tô mais maduro agora, então não tem muita coisa a falar, mas acho que essa é a maior lição para mim. Uma cultura diferente, vim do Brasil totalmente. Adaptação. Mas eu sou um cara que me adapto muito rápido em outro país. Então, desde pequeno era o meu sonho, então eu vou lutar por tudo que eu quero conquistar.